My sister has nothing to do with this. Then you better start taking customers tomorrow. All you gotta do is endure it, and do as you're told. Endure it. Do as I'm told. You'll earn 3 million yen in no time. Although your life and everything along with it will be a complete wreck by then. I've been listening to you go on and on. Shut your damn mouth, you money-grubbing asshole! Huh? Have you decided to tread the path of strife? Yes. Come to me! Very well. Let us proceed with our contract at once. I am thou. Thou art I. You have finally found your own justice. Please, never lose sight of it again. This memorable day marks your graduation from your false self. What the hell?! No, dude. That's a bike. I can feel it. Myself. Me. Got it! Wow! Nice! What is that? I've never seen anything like it. You better earn your keep, or else I'll kill you! I will not lose heart again. Ever. I'll go full speed, non-stop. Right, Johanna? Don't get all cocky just because I normally behave myself. I am done playing nice! Let's go, Johanna! Full throttle! The enemy's agitated. Take them down and make an opening. Beleza, você finalmente decidiu trilhar seu caminho. Então mostra pra eles, Makoto! Isso deve dar bastante dano. É, como esperado. A Makoto tem muito dano e ela vai ser a substituta do Mona na nossa equipe. É, o Mona já ficou um pouco escasso, então a Makoto com dano e com diarama será uma ótima substituta pra ele. Apesar de que... É, nós já temos muito dano mágico com o Joker, então eu não preciso me preocupar com o Mona. Eu não tô nem preocupado com o Ryuji, pra ser sincero, ele vai morrer em breve, mas a presença dele nessa batalha em específico não vai ser muito necessária, então... É, eu sinto muito Skull, mas... É, não se esqueça, você ainda é meu amigo, né? Ah, ok, seria pedir demais eu desviar de 3 golpes ao mesmo tempo. Como eu disse, eu vou contar totalmente com o dano da Makoto nessa batalha. Então, Ipondatra, apenas para dar o Tower Card nela, porque ela vai dar 2 vezes uma Frame nessa rodada e podem apostar. Isso vai dar muito dano agora nesses 2 zones e principalmente nesse carinha do meio, que eu não sei o nome. Ótimo. Eu não tenho que me preocupar muito com o Joker, ele vai aguentar pelo menos mais 2 turnos se eu não fizer nada. Então, só vamos usar o turno da Makoto e, como eu disse, ela é a estrela dessa batalha. Todos os buffs e debuffs, aliás... Os buffs estão focados nela. Ah, embora ainda assim ela não conseguiu desviar. Eu, por outro lado, tenho bastante agilidade. E eu só preciso aguentar esse campeão. Ótimo. Tá legal. Mais uma vez. Estou contando completamente com o dano da Makoto. Por mais que eu esteja numa situação tanto quanto crítica no modo hard desse jogo, eu vou curar você, Makoto. Porque eu não quero perder você nessa batalha. Agora você deve ser capaz de dar um fim a esses 2 zones. Maravilha. Você vai conseguir. Não vai dar pra dar o All Attack, porque é o seu 2º turno que deu Wiki, mas ainda assim. Eu não sei se eu deveria usar isso, na verdade. É, eu posso dar o Giant Slice de qualquer jeito. Não vai matar, mas eu só preciso sobreviver a essa rodada agora. Por favor, desvia, Joker! Ótimo! Beleza, é o fim pra você, cara. Eu não vou me preocupar em passar para Makoto dessa vez, por mais que ela seja estrela da batalha. Eu vou usar o Makame. E eu acredito que uma das razões do Persona da Makoto ser uma motocicleta é pra ela ser, bom, a boa menininha que seguia as regras desde o início e ela finalmente decidiu trilhar o caminho da sua vida sozinha. Então, é, faz sentido. Now, let's get out of here. All right, level up. We know how to get in now. Our objective's been accomplished. But how are we getting out? There's only one exit, right? Sup, Miss Post-Apocalyptic Raider? Do you want to get smacked? I'm going on ahead, so follow me. Damn. Okay, we have a path. So you'll stand against me no matter what. Very well. I'll wait for you all. There's no escape in reality, nor will you break through the security system here. There's not a snowball's chance in hell that a bright future lies ahead for you. Was no Aikido. That was some hardcore ass-whooping. I am so not pissing her off. Feel like she'll rip off my arm. She does exude that aura. Oh, stop it. This is the most exhausted I have ever gotten these past few years. But it felt pretty great. I never thought I'd become part of the Phantom Thieves I was after. This might faint if she found out. You mentioned her earlier. She's a prosecutor for the district, and she's investigating the Phantom Thieves. Wait, ain't that bad? No need to worry. A normal investigation would never lead them to a world like that. Then again, must have been fate for this to happen. What do you mean? I can't be like my sister. I had a feeling that there'd come a time when we wouldn't see eye to eye anymore. I'm thankful to have a sister who works so hard, but there are times I feel sorry for her too. And after hearing my persona's voice, I clearly understand how I feel now. It appears you're not as reserved as you make yourself seem. I was just doing whatever the adults told me to. Won't she be perfect as our advisor? She's fearless and has a sharp mind. Sounds good to me. We've needed someone like that for a while now. I'd be honored if I can help out. We had way too much testosterone anyway, so I feel much better. It's from Kaneshiro. He's reminding us of our debt. So the Kaneshiro over here doesn't know what happened inside the palace. That's right. But his palace will be affected if the real Kaneshiro's cognition changes. We can't be lax. Seems it'd be best to avoid unnecessary contact with him until then. 3 weeks left, huh? There's that security system too. But if we pull this off, it'll definitely be great. We'll crush him like a fly. I'll make him regret making me angry. Anyways, let's begin our operation tomorrow. First, we need to secure a route to the treasure, like always. You guys are finally starting to get used to this. I'll be waiting for the call to meet up. Cara, motos são iradas. Eu queria que meu personagem fosse assim. Mas o seu personagem é um barco. Você tá zoando? Motocicletas são bem mais iradas do que barcos estúpidos. É como naquela música. I'm a Phantom on a steel horse I ride. Não diga coisa assim. E pra minha defesa, eu não sou uma procurada. Honestamente, eu estou surpreso que você sabe dirigir numa motocicleta, Nijima. Você tem uma licença? Ou uma carteira, né? Uma normal, sim. Boa! Eu mal posso virar pra pôr minhas mãos em uma. Deixando isso de lado, se importa se eu mudar de assunto por um momento? Qual o problema? Eu sinto muito, pessoal. Eu sei que não estou em posição para dizer isso. Eu realmente sei. Mas eu devo me desculpar. Pelas minhas ações, eu arrastei vocês a essa loucura. E além de tudo isso, eu não entendi direito quais eram suas intenções. Se ao menos eu tivesse percebido o que estava acontecendo com a Suzuki também. Qual é? Não precisamos falar sobre isso agora. Parece que todos estamos tendo pensamentos instigantes na nossa mente. Agora não é hora pra ficar falando dessas coisas. Nós temos que fazer alguma coisa sobre o Kaneshiro. Ele tá certo. Muito bem, entendido. Enfim. Eu farei o meu melhor para ter certeza que não estou atrasando vocês. Bem, estávamos todos nos contrariando até um momento atrás. Mas o Ryuji está certo. Nós precisamos trabalhar juntos para superar isso. Parece que a Makoto dará uma ótima conselheira. Mas agora estamos indo contra um verdadeiro criminoso. Fique atento, ok? Pode deixar, Mona. Uau, finalmente tivemos o Awakening da Makoto. Mas eu odeio terminar isso aqui agora. Eu não tô terminando o episódio, mas eu joguei isso daqui durante horas, então eu volto com vocês em breve. Eu preciso descansar um pouco. Então, dê só um segundo. Ah, bom dia. Eu meio que demorei cerca de 3 dias para voltar a jogar, porque eu tinha que editar os vídeos e postar eles a tempo e continuar com o cronograma. Então, faz um pouco de tempo que eu não jogo mais. Vocês não fazem ideia de como eu queria jogar isso daqui direto. A motorcycle-shaped persona, huh? You know, I can turn into a car too, so it's like I feel a sense of familiarity. No, I'm supposed to be human. Well, motorcycles are nice too, but it can't carry large numbers of people. I really am special after all. Huh? Gary? No. Take somewhere? Something just crossed my mind. And it's no use. I can't remember at all. There's nothing I can do about it if I can't remember. I need to concentrate on Kaneshiro for now. Unlike you guys, Makoto's clever, so we can expect great things from her. But man, you really do have something special. Looks like I better step up my game too. With Kaneshiro. I should consult her about Mementos, too. I'm sure Makoto's brain can... Hello? We got Yusuke, and now Makoto. This guy has quite the luck. Could there be some reason for it? Nah, that can't be. Good morning. Bom dia. Eu tenho pensado bastante em personas e palaces desde ontem. Aquele banco voador realmente reflete a personalidade do Kaneshiro. Ele fica voando por aí e ninguém pode ver seus passos. Ele realmente não confia em ninguém. Eu aposto que a segurança lá também é bem reforçada. É por isso que deveríamos agir depressa. Porque não vamos ao Palace hoje. Tudo bem, é uma boa ideia. Eu não vejo por que não irmos. Yes. Ótimo. Eu irei arrumar a minha agenda para depois da aula. Então podemos ir todos juntos. Ok, Makoto. Você tá bem animada, dá pra ver. Mal você sabe que te espera em um Palace. Uma coitada. Me desculpe por chamá-la assim desse jeito. Ah, não, tudo bem. Na verdade, eu me sinto um pouco refrescado por vir à sala do conselho estudantil. Embora, de algum jeito, eu ainda eleve meus nervos. Eu acho que também estou um pouco nervosa. Enfim, eu queria pedir desculpas. Bem, eu sinto muito por tudo. Ah. O que você quer dizer? Você sabe como eu te culpei sobre o assédio de Kamoshida? Bem, eu queria pedir desculpas por isso. Honestamente, eu tenho sido má o tempo todo. Takamaki... Eu percebi mais tarde quando a Shiro estava pedindo minha ajuda, mas eu não estava lá para ajudá-la. Eu não queria admitir que era minha culpa, então... Eu descarreguei tudo em você, Nijima. Eu sinto muito. Ei, não precisa disso. Na verdade, eu acho que nós somos bem parecidas. Hã? Eu não pude salvar ninguém. Não a Suzuki e nem nenhuma das vítimas do Kaneshiro. Eu continuei dizendo que não era minha culpa porque eu estava apenas seguindo as ordens. Mas isso foi tudo uma mentira. Eu sentia que estaria admitindo minha própria inutilidade se eu não tirasse a culpa de mim de algum jeito. Esse medo de assumir a inutilidade foi provavelmente que me fez agir tão rudemente com você e com seus amigos. Eu sinto muito profundamente. Entendo. Bem, nesse caso, o que acha de dizer que são os kits? Kits? Você está certa. O que acha de deixarmos essa conversa no passado? Uhum. Ah, mas... Uma coisa. Você não é inútil, Nijima. Você foi um pouco descuidada, mas foi a razão de podermos entrar no Palace do Kaneshiro. E você obteve o poder de mudar o coração das pessoas. Você fez tudo isso por conta própria, Nijima. Esse jeito de pensar faz bem o seu estilo, Takamaki. Quando você me confrontou sobre a Suzuki, eu percebi o quão desonesto e pequeno eu era. Você é sempre direta, e isso me ajudou a perceber finalmente os erros que eu cometi. No fim das contas, eu sou um pouco devagar para entender as coisas. Ei! Posso te chamar de Anne? Ah, sim, eu farei o mesmo. Makoto. Isso é tão constrangedor. O que achas de pegarmos alguma coisa para comer antes de irmos para casa? Oh, eu conheço um lugar. Tem uma loja de crepe na rua central que eles enchem o crepe totalmente com recheio. Você quer dividir um? Vamos pegar um para cada uma de nós e então dividimos na metade. Bem, então vamos? Espera, que? Por que que... Ok. Não é a mesma coisa que comprarem dois crepes sem dividir. Acredito que seja um pouco tarde, mas como eu deveria me referir a você, Nijima? Acredito que um pouco de respeito deveria ser mostrado a quem é nosso veterano. Ah, é? Nós te chamamos de Nijima-san ou tipo, Nijima-senpai? Não precisam ser formais. Apenas me tratem do mesmo jeito que vocês tratariam qualquer um. Ok. Beleza. Eu já faço isso de qualquer jeito. Isso não soaria um pouco rude? Eu já chamo ela pelo nome. É sério? Alguma coisa aconteceu? Isso é segredo entre nós, garotos. Ok, vocês têm segredos de garotos agora. Droga! Isso parece ter sido divertido. Todos vocês podem me chamar pelo meu primeiro nome. Não precisam hesitar. Muito bem, então eu farei isso. Segredo de garota. Okay. O nosso próximo alvo é um criminoso, um que nem a polícia conseguiu por as mãos. Nós devemos cuidar dele e deixar o mundo sem palavras. É assim que se fala, Mona. Mission start. E agora nós vamos poder finalmente entrar no palácio do Kaneshiro. Precisamos também setar a nossa rota de fuga, como sempre. Então, depois do tesouro, nós vamos ter uma batalha com ele. Em teoria fácil, mas... bom, nunca vai ser tão fácil assim. Aquele palácio é enorme. Eu nunca imaginei que acabaria ajudando os Phantom Thieves. As coisas ficariam interessantes se minha irmã descobrisse. Não temos tempo para ficar sentimentais aqui. Né, Mona? Vai com calma aí. Sim, entendido. Eu tenho um pedido sobre isso. Você pode me ensinar como é ser um Phantom Thief? Tipo, sobre o Metaverse, por exemplo? Bom, para ser simples, aquilo é um mundo formado pela cognição das pessoas. Lá você pode mudar o coração delas. Sim, isso eu entendi, apenas indo lá uma vez. Mas o método de teletransporte ainda me fascina. Digo, é um aplicativo de smartphone. Você apenas precisa de um nome, um lugar e uma distorção. Depois que entramos na primeira vez, o palácio está marcado. Você faz realmente soar como se fosse um aplicativo normal. Não há nenhum perigo associado a isso. Não se preocupa, nós já fomos lá várias vezes e... não estou falando disso. É um aplicativo de navegação, certo? Alguém não poderia facilmente acessar o histórico do servidor? Espera, por que vocês estão me olhando assim? Ninguém pensou nisso antes. Eu... agora ela me pegou de jeito. E nós não sabemos de onde veio, certo? Ele apareceu no meu telefone sem eu querer colocá-lo. Você sabe alguma coisa sobre isso, Jack? Oh, shit! A Makoto tá falando com a gente pela primeira vez. Um cara de nariz longo. Eu vou tentar falar no Igor. O quê? Eu queria contar a verdade pra ela, mas é difícil de explicar que o Igor que está enviando os aplicativos. Que eu não entendo completamente, mas... eu acho que não precisamos nos preocupar com as pessoas que têm acesso às nossas informações. Pelo que eu entenda, esse aplicativo é incrivelmente especial. Não seria feito para um uso comum. É verdade, um aplicativo que te permite entrar em um mundo daqueles não é muito comum. Bem, minha irmã não sabe quem são os Phantom Thieves, então eu suponho que nossas informações estejam salvas por enquanto. Nós ainda estamos aprendendo algumas coisas. Espero que você possa nos ajudar com a sua inteligência. Obrigada, eu farei o meu melhor. Então, qual é o nosso tempo limite? Eu duvido que temos muito tempo para ficar desperdiçando. Os capangas do Kaneshiro disseram que o nosso tempo limite é até 9 de julho. Não tem como estudantes juntarem 3 milhões de ienes. E é por isso que ele está nos ameaçando. Se não pagarmos, ficará bem pior do que apenas extorsão. Mas agora, nós temos que impedir que ele libere essas fotos. Se o público pôr as mãos nisso... oh, olha, gente, ali é uma boa foto. Eu só consigo imaginar o que poderia acontecer. Né, Makoto? Vamos! Nós só temos que cuidar dele antes do tempo limite. Nós vamos dar um jeito de safar dessa. Além disso, as pessoas vão começar a nos admirar se conseguirmos derrubar um bastardo daqueles. É, essa é a nossa oportunidade perfeita. Nós temos que conseguir completar essa missão, não importa o que. Maravilha, Mona, e sem mais delongas, vamos entrar no palácio do Kaneshiro. Eu não aguento mais esperar, vamos acabar com aquele bastardo.